Vou usar a caneca já. Estão a 10. Tá um na jungle todo fodido. Tá todo fodido na jungle, o último. Jungle, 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 cold. Oh. Ai, falta o respeito, hein? Você me respeita, velho! Você me respeita! Entendeu? É isso aí, velho. Eu vou gritar pra caralho hoje, entendeu? Puta que pariu. Vamos expulsar da porra do apartamento, velho.